fácil, né? A gente ia atender 100% dos alunos, não teria dificuldades. E, por outro lado, evitava uma série de outros problemas que acontecem com esses alunos aí, em pontos de ônibus, no calor, com chuva, uma série de outros problemas. Até para os familiares, era um alento para as famílias, até para as mães, para os pais saírem para trabalhar, porque eles mais perdem, tá? Esse tempo integral. Eu tenho mães aqui que reclamam que tem filho na escola regular comum, que está no tempo integral, e o aluno com deficiência, que está aqui, não tem direito ao tempo integral. Então, isso é muito estranho. Ok. O microfone sem fio está disponível? Está disponível aí? Tem uma pergunta para você, de uma das participantes aqui do plenário. Nós vamos pedir que o microfone seja levado até, e você vai dizer se ouviu perfeitamente o questionamento dessa participante. Então, nós vamos abrir a essa pergunta, até porque nós não dinamizamos como seria, e para aproveitar bem, porque o Carlos, por exemplo, ele vai nos deixar, ele vai participar, vai deixar a sua mensagem e vai nos deixar. E qualquer questionamento agora, se faz necessário tê-lo nesse momento para aproveitar a sua participação. O nome, a escola ou a entidade que representa, e o palestrante agora é Carlos Eduardo. Na verdade, não é uma pergunta, é um complemento. Pois boa não. Tarde a todos. A Valéria, da Escola Estadual Dr. Amaro Neves Barreto. E a realidade que ele falou ali, todas existem. E a última, inclusive, eu estou vivendo com os meninos no contraturno da oficina. Eles ficam o dia inteiro. E a verba que é destinada para as escolas de educação especial, como nós temos, por número de alunos, a nossa verba é muito pequena. Então, hoje eu tenho que pedir aos pais para levar merenda, o almoço para esses alunos, porque a verba é para merenda, né? E não para esse almoço e esse café que eles necessitam. Então, um critério melhor no desenvolvimento da verba anual para atender essa escola. Você sente esse problema aí, Carlos? Acontece na sua escola a questão de uma alimentação mais robusta? Acontece sim, tá? Nós estamos sempre participando de programas como o PAA, que vem nos ajudando, tá? Mesmo aqui com parceiros de supermercado, para tentar melhorar, somente no quantitativo dessa merenda, para aqueles alunos que permanecem dentro da escola, que nem sempre os pais conseguem nem mandar uma marmita, tem alunos muito carentes, para eles poderem ficar para o contraturno. Então, tem essa dificuldade. Aqueles que os pais conseguem levar em casa, no próprio carro, facilita um pouquinho mais. Tá, mas as dificuldades são as mesmas, acho que de todas as escolas, nós, diretores, temos conversado muito sobre essas situações, dessas dificuldades. Ok. Ô, Carlos, mais alguma colocação que você acha oportuna no momento? Não, acho que no momento seria, a princípio seriam essas reivindicações. Tá, igual eu disse, a própria secretaria tem buscado nos atender prontamente em várias situações, e essa pauta, né, que é uma questão mais de gestão, que eu coloquei, que ainda precisava discutir e apresentar para a secretaria, porque realmente está ficando muito complicado para o gestor, é uma demanda muito grande. Tá? A gente acredita que é mais uma proposta que a gente está colocando, que eles vão olhar com carinho para buscar nos atender. Okay. Mas eu tenho muito que agradecer pela oportunidade. Tá. Em nome do professor Wendel Mesquita, presidente dessa comissão, eu agradeço a sua participação. E esperamos sempre poder contar com a mesma nos momentos que fizerem necessário, visto a sua já experiência, o seu gosto e o seu trabalho tão importante aí na nossa querida Diamantina. Um abraço, muito obrigado pela participação. Obrigado a vocês. Olha, você que está nos acompanhando a partir desse momento, nós estamos aqui em reunião, debatendo a oferta de curso profissionalizante para as pessoas com deficiência, com a participação de diretor das escolas especiais do Estado. Eu queria, então, passar para uma dos diretores, para poder também oportunizar a sua fala, a sua realidade. Eu quero convidar para estar conosco nesse momento. Aviso que são 10 minutos. Quando a campainha tocar, é que o tempo terminou e ela pede, se for necessário, um tempinho para concluir a sua fala. Marta Eliana Azevedo Campos, diretora da Escola Estadual Pandiaca Lógeras, com a palavra, até 10 minutos. Boa tarde. Eu sou Marta Eliana Azevedo Campos, estou na direção da Escola Pandiaca Lógeras. É uma escola inclusiva, que nós recebemos alunos de 6 a 15 anos, com todas as necessidades especiais. E a gente faz um trabalho
de acolhimento desses alunos, um trabalho pedagógico, um trabalho de social com eles, né? Socialização, né? Dentro da escola, junto com os outros alunos. E a nossa grande preocupação é quando esses alunos saem da escola. Quando eles concluem o nono ano, que é o nosso é fundamental, a nossa escola, eles vão para o ensino médio, mas a partir daí que eles já estão na idade do mercado de trabalho. Aí, o que, que acontece? Esses alunos ficam onde? Em casa. Por quê? Eles não têm um curso profissionalizante para inseri-los no mercado de trabalho. A empresa tem a vaga, mas ela não tem como capacitar esses nossos alunos, né, que estão para inserir lá naquela vaga. Então, quando eles chegam no ensino médio, né, que já estão aí com seus 16, 17 anos, que os nossos alunos têm o primeiro emprego, né, eles não vão. Formam o terceiro ano, eles vão para casa. Ficam literalmente dentro de casa, porque não temos um curso profissionalizante para preparar esses alunos para o mercado de trabalho. Então, as empresas que recebem esses alunos também, elas têm que ter uma capacitação com o pessoal que trabalha na empresa para receber esses nossos alunos também. Né? Eu não falo o acolhimento que a gente tem com eles, que quando a gente recebe esses alunos nas nossas escolas, as escolas especiais, né, que fazem um trabalho tão bonito com esses alunos, e nós lá, todas as escolas, inclusive, o acolhimento é muito grande dessas crianças dentro das nossas escolas. Sabe? Nós fazemos um trabalho com os professores, com os serviçais que acompanham, os professores de apoio, que têm um trabalho excelente com eles. Então, nós precisamos ter resultado para esses que saem aí da escola. Nós não queremos essas nossas crianças dentro de casa. Não queremos. Porque, literalmente, elas estão dentro de casa. Dentro de casa, sem a oportunidade de expressar tudo aquilo que elas têm para dar para a gente. Porque nós aprendemos muito com elas, gente, muito. Nós que estamos dentro da escola, a gente acha, né, que chega lá, não, esse aí não é capaz. Eles são capazes, sim. Eles são capazes muito, de muita coisa. A gente fica até tão emocionada quando a gente faz um trabalho e vê o que eles produziram, como eles evoluíram dentro da escola, que é um desperdício deixar essas crianças dentro de casa. Então, e é isso que a gente está aqui hoje, para procurar, sim, um curso profissionalizante para elas, um curso sério, que capacitam mesmo para essa vaga que está sendo oferecida por todas as empresas aí do primeiro emprego. Então, eu acredito nisso e quero, sim, vou ficar muito feliz quando eu ver um aluno, né, essas crianças sendo inseridas naquela vaga lá daquela empresa lá. Tá? Então, peço muito para isso, a gente está todo mundo torcendo, estou vendo aí o diretor dessa escola especial, essas crianças precisam de um tempo integral, sim. Essa dificuldade do pai levar, principalmente que elas já são especiais. Temos cadeirantes, né? Temos baixa visão, nós temos vários alunos com deficiência intelectual. Então, esse vai e vem dessa criança, igual o professor está falando aí, gente, é muito difícil. Vocês já pensaram em pegar um ônibus com um cadeirante? Olha a dificuldade. Nós já tivemos, né, na escola, e nós ainda conseguimos especial, né, a secretaria, né, deu um especial, paga um especial para essa criança levar e buscar, porque só a dificuldade que a gente que tem, que lida com isso, que a gente sabe o que esses pais passam hoje para levar e buscar seus filhos da escola. Principalmente isso que eu ouvi o diretor falando aí. O contraturno, tem oficinas pedagógicas ótimas sendo oferecidas para eles, mas voltar em casa para levar outra vez, não vão. Não vão, muitos não vão, não frequentam o contraturno por causa disso. Então, nós precisamos, sim,
lutar por eles, porque eles são capazes. E nós acreditamos nessa capacidade deles. Tá? Então, agradeço muito e estou muito feliz de estar aqui participando, né, dessa audiência aí, porque é só assim que nós conseguimos o que a gente, o que eles têm direito. O que eles têm. Porque se um tem, eles também têm esse direito de estar inserido no mercado de trabalho. Eles têm direito de serem felizes. Eles têm direito. Então, eu agradeço muito, muito de estar aqui e peço, sim, vou lutar até o fim para que isso aconteça. Tá? Muito obrigada. Antes de terminar a fala, eu queria até trocar uma ideia, dona Marta. Nós vemos que algumas redes de supermercados oferecem vagas, o comércio a jovens que estão nas escolas especiais. É comum isso acontecer, alguns supermercados buscam nessas escolas. Agora, é sabido que as empresas têm que cumprir uma reserva de vaga para a pessoa com deficiência. E que, na maioria das vezes, conforme a fala da senhora, a empresa busca e não tem essa pessoa preparada. Ela se exime de cumprir a responsabilidade a partir do momento que ela divulga a vaga e não tem as pessoas que estejam preparadas. Então, a vaga existe, é obrigatória, mas não se tem a pessoa com deficiência preparada. Então, o tema é muito propício para a tarde de hoje. O nosso presidente, professor Wendel, com o seu dinamismo, com a sua preocupação, a comissão que escolheu o tema, e é muito propício para ser discutido, porque se há algo que acontece também que não dá a continuidade daquilo que ele teve no período que passou pela escola, é a oportunidade do trabalho. Ele vai para casa e ele se perde tudo aquilo que ele conseguiu na escola, vai se perder. Certinho. Então, parabéns pela fala da senhora. Eu queria que a assessoria, em cada fala que a gente sinalizasse, construísse um requerimento da oportunização do Estado, da SEDESE, e a gente buscar outros parceiros também, para oferecimento de vagas para o treinamento, a capacitação de pessoas com deficiência. Especialmente nas escolas, buscar as pessoas, os alunos que estejam disponíveis e querendo as escolas especiais do Estado de Minas Gerais. Ok. Dona Marta, alguma fala após? Não, só isso, agradeço. Muito Nós é que agradecemos a participação importante da senhora, viu? Muito lúcida e muito oportuna a fala. Vamos passar para a Lúcia Helena Reis de Vasconcelos Rezende. Ela é da Escola Estadual Sandra Risoleta de Lima, Hauac. Boa tarde a todos. Como o Eduardo falou, eu sou a Lúcia Helena, estou como diretora da Escola Estadual Sandra Risoleta de Lima, Hauac. É uma escola que funciona ali na depois da Gamileira, na Vila Oeste. É uma escola que a gente lutou muito para que ela não fechasse, porque parece que a política era realmente de fechar as escolas especiais. Mas conseguimos com que ela ficasse, permanecesse aberta. Eu acho que a gente precisa de um olhar diferenciado para a escola especial. Porque tem alguns alunos que eles dão muito mais certo em frequentar uma escola de ensino especial do que frequentar uma escola regular. Sei que eu estou tocando num ponto muito polêmico, mas eu acho assim, que a gente precisa de olhar para aquela pessoa de uma forma muito especial. E, às vezes, lá na escola regular, ele não tem aquele tempo que ele precisa ter para poder estar adquirindo as habilidades que ele precisa adquirir. Porque todos os alunos, eles conseguem adquirir habilidades, sim. Mas se eles tiverem o tempo deles, aquele tempo ideal para eles desenvolverem isso. Então, o meu pedido é que tenha um olhar diferenciado e volte a olhar a escola especial com carinho para que ela continue e permaneça. Eu acho que é um lugar que não é de exclusão, gente. É um lugar que a gente luta muito para que eles sejam inseridos na sociedade. Então, nós temos todas as mães, todos os alunos da nossa escola que têm a maior vontade e alegria de estarem lá. E nós saímos com os nossos alunos, a gente sempre oportuniza coisas fora da escola para eles estarem inseridos na sociedade.
Então, não é a gente deixar o menino lá numa escola sozinha, não. Nós trabalhamos junto até com outras escolas para fazer essa parceria de um visitar o outro. Eu acho que eles precisam, sim, desse tempo lá deles, desse caminhar deles. Ok. Agradecemos também a participação importante da diretora Lúcia Helena, da Escola Estadual Sandra Risoleta de Lima, a UAC. E chegou o nosso presidente, né? Cumprindo uma obrigação também da Assembleia, porque às vezes a gente tem que se virar aqui, ser dois, três, quatro. Estava também, ele vai dizer, mas é só para sintonizar o presidente, porque para que ele não se perca daqui para frente. É muito importante, presidente. Nós tivemos já a participação do Carlos, que é lá de Diamantina, citou Vossa Excelência, como conhece lá o CREI, está indo bem, fez algumas sugestões. Ouvimos antes da Lúcia Helena, que é da Escola Estadual Sandra Risoleta de Lima UAC. Ouvimos a Marta Eliana, a segunda à minha direita, que é da Escola Estadual Pandiaca Loja. E nós queríamos deixar as duas representantes do Estado, por último, para ouvir todas as manifestações aqui e depois poder opinar de acordo com o que foi discutido aqui na plenária. Então, só para passar para a Vossa Excelência essa estruturação e lembrar que cada uma das falas aqui, que torna uma ideia importante, nós estamos transformando já em requerimento para adiantar o trabalho do senhor, que já tivemos aqui. De Diamantina mandou duas ideias extraordinárias. A primeira delas, Vossa Excelência sabe que nós precisamos rediscutir com o Estado o número de alunos necessários para ter um vice-diretor na escola especial. Na escola comum, precisa de muito aluno, mas na escola especial, pela especificidade, pela necessidade, esse número tem que ser reduzido, uma lei especial para poder trabalhar. E nós discutimos essa questão, também a questão de fazer os dois turnos para os alunos das escolas especiais, para eles poderem completar sem ter que ir em casa, voltar para a oficina pedagógica, duas ideias, dois requerimentos. E cada proposta aqui, nós transformamos no requerimento, eu tomei a liberdade de fazer esses dois, em nome da comissão. E, nesse momento, já devidamente sintonizado com o ambiente, com muito prazer, eu passo o comando para a Vossa Excelência, agradecendo a oportunidade de me colocando à disposição, porque o tema defesa da pessoa com deficiência faz parte da minha vida e eu gosto muito. Parabéns a Vossa Excelência pelo trabalho e boa condução. Um abraço, me dê licença. Antes de Vossa Excelência, né, quero agradecer muito o deputado Bechir, foi presidente dessa comissão, né, deputado, durante aqui muitos anos, e fez um trabalho brilhante. Eu tive a honra de sucedê-lo aqui como presidente, estou no segundo biênio. Então, é uma alegria poder continuar esse trabalho tão especial que você fez como presidente, e te agradeço o carinho que você sempre teve pela causa da defesa da pessoa com deficiência, e obrigado por conduzir aqui o trabalho, viu, deputado Bechir? Okay. Eu só queria, presidente, uma das assessoras da comissão passou aqui, no assunto nós estávamos trocando agora aqui, veja bem, a Forno de Minas está contratando vagas para pessoa com deficiência, está aqui nas redes sociais. E já que o tema de hoje é... Vossa Excelência propõe, é que eles têm a oportunidade de se aprender o trabalho, de fazer os cursos preparatórios. Olha quantas vagas o Forno de Minas está oferecendo nas suas unidades. E não temos alunos preparados. O tema é muito bom, é muito oportuno. Parabenizo pela escolha e desejo muito sucesso, que vai ser uma grande conquista. Um abraço. Obrigado. Parabéns, presidente. Obrigado, deputado. Quero aqui agradecer a todos, pedir desculpas pelo atraso, queria estar aqui na condução desde o início, mas eu sou vice-presidente da Comissão de Cultura e hoje fui atender ao pedido do amigo, nosso presidente, deputado Bosco, e fui representar a comissão junto com o secretário de Cultura lá em Cachoeira da Prata, né, depois de Sete Lagoas, no encontro do Circuito das Grutas. E lá estava, saí correndo junto com o secretário, nem fiquei até o final do evento, mas pegamos um engarrafamento na 040, né? Bem complexo ali, então a gente teve esse atraso, me perdoe, mas estava muito bem representado aqui pelo amigo e ex-presidente dessa comissão, o deputado Duarte Bechir, que já durante muitos anos conduziu os trabalhos. Então, dando continuidade, quero agradecer aqui, eu vim acompanhando, assistindo no carro, né?
na medida do possível, que alguns pontos caiu a rede, mas eu vim assistindo aqui a transmissão da comissão. Então, agradeço a Marta, da Escola Pandiá, né? Calógenas. Agradeço também o Carlos Eduardo, diretor da Escola Estadual Professor Aires, da Mata Machado. Eu tive com o Carlos Eduardo diversas vezes, por último, no mês passado, tivemos lá conhecendo todo o trabalho que a escola desenvolve em Diamantina. E é um exemplo para toda a rede, é um exemplo que a própria secretaria vem seguindo como inspiração para levar essa profissionalização que a escola faz com maestria até para outras escolas especiais. Então, muito obrigado, Carlos Eduardo. Eu que conheço a experiência da escola aí desde o início como presidente nessa comissão. Eu tive a oportunidade, né, Lurdinha, de estar lá presente. Então, agradeço também a Lúcia Helena, né, que é diretora da Escola Estadual Risoleta. Também muito obrigado. E, como deputado disse, vamos ouvir aqui a Patrícia Suellen, por último, para que a gente possa dar continuidade aqui na representatividade e na fala de vocês. Ainda temos aqui a Veridiana Almeida, né, na Escola Estadual Arão Reis. Cadê ela? Está aqui, né, devido à limitação aqui do Covid, né, vocês não puderam estar aqui, mas estão na composição de honra, aqui na primeira fila. Temos também a Kelly Cristina, Kelly, minha grande amiga Kelly, né, a Kelly é da Escola Estadual Professor também Arão Reis, sempre uma grande defensora aí, né, de várias temáticas importantes, e vamos ouvi-la daqui a pouquinho também. Então, vamos dar continuidade, só citando também a presença, né, da Valéria Silva Cordeiro, diretora da Escola Estadual Dr. Amaro Neves Barreto. Cadê a Valéria? Muito obrigado, Valéria, pela sua presença, está aqui presencialmente. Lúcia Helena Reis, que também é da Escola Estadual Sandra Risoleta de Lima, né, Escola Especial também, cadê? Ah, está aqui, acabou de falar, né, Lúcia? E a Rosa, que é diretora da Escola Estadual Pestalozzi. Cadê a Rosa? Está aqui a Rosa. Tudo bem? Estive lá com a Rosa. Vi também a transformação que está sendo feita lá na escola, né, para virar o centro de referência de formação, feita aí pela secretaria. E tenho acompanhado de perto lá, não só essa nova construção para que a Escola Pestalozzi seja também um centro de formação, né, referência aí para as outras escolas, mas também o trabalho de vocês, né? Tive lá em algumas oportunidades, participei de alguns eventos, e isso é muito importante, como presidente dessa comissão, estar ativamente em loco e vendo as coisas acontecendo. Tá ok? Depois vamos continuar citando aqui as presenças ilustres, né? Aqui, daqui a pouquinho, a gente cita a presença das minhas amigas, só para a gente dar continuidade e a gente pegar aqui todas as nominadas. Então, eu vou passar aqui, aqui já terminou, todo mundo já falou, a secretaria vai ficar por último. Vou passar aqui, então, para a Veridiana, que vai ter o microfone aqui à minha direita, da Escola Estadual Arão Reis, para ela também fazer o uso da palavra. Meu nome é Veridiane, eu estou como diretora da Escola Estadual Arão Reis, e esse tema é muito oportuno, né? Porque nós temos várias crianças de educação especial na nossa escola. Nossa escola é de ensino regular, nós atendemos crianças do primeiro aninho ao nono ano. Hoje nós estamos atendendo, em média, de 15 crianças especiais. Então, temos vários professores de apoio na escola. E é muito importante, né, estar preparando esses meninos para o mercado de trabalho, porque, como a Marta falou, os meninos saem da escola e, infelizmente, né, ficam em casa. Então, assim, é interessante que essas crianças realmente sejam capacitadas, né, para que eles possam ser inseridos no mercado de trabalho. Ao nosso lado tem a Escola Fundação Dom Bosco, que também é de crianças especiais, né, que atende só crianças de especiais. A nossa escola é que faz a contratação desses professores, que também encerra-se no nono ano. E, quando termina o nono ano, os meninos também vão para casa. Né? Não tem uma continuidade, né, na Escola Estadual da Fundação Dom Bosco, que é uma escola também só de criança especial, que está ligada à nossa Escola Estadual Arão Reis. Então, é muito importante, né, que isso realmente seja, que esse projeto vá para frente, para que as nossas crianças possam ter oportunidade, né, igual os nossos alunos, né, fazem oficinas na escola, eles desenvolvem um excelente trabalho, mas, quando chega no ensino médio, infelizmente, paralisa. E a gente tem que preparar que esses meninos possam ir realmente para o mercado de trabalho. Né? Essa é a minha opinião.
Obrigado, agradeço a oportunidade. Muito obrigado, Veridiana Almeida, da Escola Arão Reis. E vamos chamar agora também a Kelly Cristina, que é professora também da mesma escola estadual, professor Arão Reis. Boa tarde a todos. Como o deputado já me apresentou, meu nome é Kelly, sou professora de apoio na Escola Arão Reis. Trabalho com educação há 12 anos na escola e como professora de apoio, trabalhando com o público da educação especial. Eu tenho 5 anos que eu atuo nessa área. Eu adoro muito falar sobre esse tema, né, deputado, da educação especial. Os meninos já me conhecem aí de outros debates, outras discussões. Não há como falar sobre inserir os alunos, né, ou a pessoa com deficiência no mercado de trabalho, sem a gente falar da formação dos professores, da formação daqueles que estão diretamente ligados ali, né? O aluno, ele inicia-se a sua formação na escola para depois partir para o mercado de trabalho. Veridiane é a diretora da escola que eu trabalho. Nós temos lá alunos do primeiro ano ao nono ano, como ela falou. A gente não tem muito foco voltado para o trabalho nessa etapa, né? E que é mais o ensino médio mesmo. Mas sabemos que o aluno começa, de certa forma, a aprender algo ali para levar para a vida no início da sua formação. E eu quero falar aqui com o pessoal, né, pedir ao pessoal da secretaria que leve até, né, a nossa secretária a importância de se qualificar o professor. Eu não falo só através de cursos de formação, que a gente até já tem, né, a gente recebe diversas vezes através dos nossos e-mails sugestões de cursos para serem realizados, mas a importância de se ter um professor concursado nessa área para atuar nas escolas tem que ser levada em consideração. O aluno que atua, né, que tem a necessidade, ou o aluno com deficiência, ele precisa de uma continuidade na metodologia de ensino. Então, o que a gente observa muitas das vezes na escola é que o professor de apoio, ele está acompanhando aquele aluno, ele começa um trabalho excelente com o aluno, ele tem um contrato precário, que é, né, chamado antigamente de designação, hoje é convocação, e chega no final do ano, quando ele começa a pegar, o aluno começa a pegar o ritmo com aquele professor, o professor é dispensado da escola e precisa, no ano seguinte, contratar um novo professor. Se esse professor fosse efetivo, fosse concursado, isso não haveria esse problema, porque ele poderia dar continuidade no ensino desse aluno. A meu exemplo, né, eu sou professora efetiva na escola, concursada, tenho formações especializadas na área e atuo também com um aluno especial. Então, eu tenho essa possibilidade de dar essa continuidade de ensino para o meu aluno. Estou com ele há 4 anos, é inquestionável, né, a modéstia à parte, obviamente, mas é inquestionável a metodologia de ensino que eu consigo dar sequência com esse aluno, por estar na escola todos os anos. Além disso, o professor que é concursado, que é efetivo na escola, ele passa por uma avaliação de desempenho anual, o que, infelizmente, não acontece com o professor que é contratado. Né? Então, não tem como a gente avaliar a qualidade do professor que não é efetivo na escola. É necessário a gente ter um professor que está ali todos os anos para que ele passe também por essa avaliação de desempenho. Então, eu peço, né, no meu requerimento aqui, junto à secretaria, é que seja avaliada essa possibilidade aí de um concurso público voltado para o professor que atende esse público da educação especial. Pela fala das meninas, né, a questão do contraturno, nós temos na nossa escola, a escola regular, ela tem o tempo integral. Os nossos alunos, eles podem continuar na escola no tempo integral. Mas o mais importante, o Estado já tem a sala de recursos, né, que é onde o aluno, ele frequenta a escola regular no turno e no contraturno ele frequenta a sala de recursos. Só que a sala de recursos, ela não tem todas as escolas regulares. Na região onde eu trabalho, a nossa escola não oferece a sala de recursos. Então, o meu aluno da educação especial, se ele quiser frequentar a sala de recursos no contraturno, ele precisa se deslocar para outra escola. Então, peço, como segundo requerimento, a expansão do atendimento da sala de recursos, voltadas para a escola regular. Não se pode falar em fechar escola especial, porque os alunos precisam, tem alunos que necessitam da escola especial, é importante demais a escola especial, porque tem público que precisa mesmo, mas precisamos também falar das escolas regulares que atendem esses alunos e expandir esse atendimento em relação à sala de recursos. Por exemplo, deputado, que já existe, né, já existe essa oficina que acontece nas escolas da região, mas que não são em todas. Então, a gente vê essa necessidade aí de expandir esse atendimento na sala de recursos também para os nossos alunos. Tá bom? Então, seriam dois requerimentos que eu gostaria de fazer. A questão da possibilidade de um concurso público para se manter, né, a metodologia de ensino, tendo um professor efetivo na escola, para as funções de apoio.
e a expansão das salas de recursos para mais escolas no nosso estado, tá bom? Porque assim nós teremos alunos, né, deputado, qualificados, melhores, né, qualificados, para atuarem aí no mercado de trabalho, tá bom? Obrigada, valeu, muito, gente. Muito obrigado, Kelly Cristina, e agradeço aí a sua fala, é importante, vamos aqui já produzir o requerimento para encaminhamento à secretaria, nossa assessoria legislativa já está tomando nota para fazer esses encaminhamentos. Bem, quero registrar aqui, agradecer aqui, antes de chamar para a próxima fala, das presenças, né, da Rosana Bastos, está aqui a Rosana. Rosana, na semana retrasada, né, Rosal, passada, semana passada, retrasada, realizou um grande evento, né, de mulheres aqui num grande hotel em Minas Gerais. Minha esposa, inclusive, participou e ficou encantada com o evento, nosso chefe de gabinete esteve presente. Parabéns, viu, Rosana? Rosana, recentemente, também ministrou uma palestra no nosso instituto, né, Instituto Brasil Melhor, falando com as mulheres, e você está de parabéns, viu? Fiquei muito encantado com o seu trabalho, e obrigado por participar aqui, daqui a pouquinho também vou passar a fala para que você possa fazer um balanço, né, principalmente nessa temática da questão do mercado de trabalho, né, para as mulheres com deficiência aqui em Minas Gerais. E agradeço Kátia Ferraz, está aqui também, outra grande amiga, né, grande guerreira em prol das causas das pessoas com deficiência e das mulheres também. Kátia é uma pessoa que nos inspira todos os dias, tem uma luta em vários segmentos, né, e realmente há anos e anos está nessa bandeira tão importante, né, Kátia, que faz parte da sua vida pessoal, mas que você consegue levar também a todos os cantos de Minas, né, e seu trabalho ecoa realmente e fortalece outros tantos trabalhos em prol da pessoa com deficiência. Então, alegria de poder contar com você aqui nessa tarde. Muito obrigado pela sua presença, sempre muito participativa. Daqui a pouquinho também vou te chamar para a fala. Quero agradecer também o Cláudio Oliveira, nosso coordenador do CAAD, né, que é o Centro de Atendimento, o Centro da Pessoa com Deficiência, não é isso? Isso, o CAAD, que está também no nosso governo de Minas Gerais. Então, está lá dentro da Subsecretaria de Direitos Humanos, né? A Subsecretaria de Direitos Humanos está na SEDES, e então é uma coordenadoria que está dentro da Subsecretaria de Direitos Humanos. E o Cláudio vem desenvolvendo lá um excelente trabalho em prol da pessoa com deficiência. E daqui a pouquinho também vamos chamar o Júlio do CNI, outro grande amigo, né? Essa escola de profissionalização que tem aí quase 30 anos, uma das maiores do Brasil, acho que seria uma das maiores do Brasil, e que está aí fazendo um trabalho especial na formação das pessoas, né, em Minas Gerais, e hoje ele vai falar um pouquinho também, e tem aí uma abertura forte para profissionalização também com os para os alunos com deficiência. Então, o Júlio está aí, é um trabalho que a gente vem desenvolvendo com ele, sensibilização, que ele já tem, né, já tem dedicado aí grande parte do trabalho da CNI, essa grande escola, para a causa social, e agora também abrindo aí sempre fez esse trabalho para a pessoa com deficiência, mas está aí disposto a construir um grande projeto conosco aqui na comissão. Muito obrigado, viu, Júlio? Bem, gente, antes de passar aqui para as próximas falas, né, eu quero aqui trazer alguns dados só para explicar para vocês o motivo dessa audiência. Nós vamos ter aqui várias audiências até o grande dia, né? Nós temos um projeto aqui na Assembleia, que é o Fiscaliza Mais, que é um projeto que visa trazer uma temática importante para que a gente possa trabalhar dentro de cada comissão. E como a gente falou ano passado, quem acompanha a gente aqui, nós trouxemos a importância da profissionalização e do mercado de trabalho para a pessoa com deficiência. Então, esse ano de 2022, essa comissão terá um foco muito grande na questão do mercado de trabalho. Então, até o dia do nosso grande momento, vamos fazer aqui um grande evento, tá ok? Que vamos reunir forças aí do Estado e forças nacionais para que a gente possa coroar esse fechamento, né, da grande temática do trabalho para a pessoa com deficiência. Mas até chegarmos nesse evento, que, se eu não me engano, será lá no mês de agosto, nós vamos fazer uma série de audiências que foram propostas por vocês, por pessoas que participaram, que trouxeram seus temas, e fizemos uma reunião específica nessa comissão para fechar essas audiências públicas. Então, estamos nessa audiência hoje com as escolas especiais,
para ouvir as experiências, como foi agora na Escola de Diamantina, com a participação de vocês. No próximo mês de maio, faremos uma audiência pública com todas as APAEs de Minas Gerais, para que a gente possa tratar também e trazer cases de sucesso nas APAEs que hoje realmente investem em profissionalização. Então, nós vamos ter uma grande temática aqui de debate numa audiência pública com as APAEs, tá? E vamos ter uma terceira audiência antes do fim do nosso ciclo, em agosto, com um grande momento que vai culminar aqui, né, com grandes colocações aqui de pessoas no estado todo e até fora de Minas Gerais, tá ok? Então, aqui a gente sabe, né, que o último censo foi em 2010, nós estamos em 2022, isso é um prejuízo para quem estuda a temática, é um prejuízo para nós, defensores da causa da pessoa com deficiência. E aí, nesse último censo, foi levantado que nós temos hoje 3,1 milhões de pessoas no mercado de trabalho que têm alguma deficiência, sendo que 306 mil são vínculos formais. Ou seja, isso me assustou, porque nós não temos aí, né, nós temos grande parte das pessoas no mercado informal, sem qualquer cobertura trabalhista. Então, isso é uma temática que chamou muita atenção e que a gente precisa discutir. Um outro dado, né, é que das vagas reservadas pela cota, né, que nós temos aí as cotas, 10% de qualquer concurso público, né? As empresas privadas, a partir de 100 funcionários, tem lá, que varia de 2% a 5%, todo mundo conhece essas estatísticas das leis, né? Então, nós temos aí só 57,46% de ocupação, ou seja, nós temos um percentual gigante de vagas que estão em abertas, vagas obrigatórias que estão em abertas, sendo que na administração pública, esse índice de ocupação é só de 10%, um outro dado alarmante. Nós, né, por não ter uma fiscalização específica na administração pública, esse índice é muito baixo. Nas empresas públicas e sociedades de economia mista, 39,46% de ocupação. Já nas empresas privadas, 59,47%. Né? Então, são dados que chamam muita atenção de cada um de nós. O DIEESE, no dia 20 de novembro de 2020, tá? Foi medido aí pelo DIEESE, diz que de janeiro a setembro de 2020, os desligamentos sem justa causa dos trabalhadores com deficiência no país foram de 35,8% do total no país. 35,8%, frente a 30,2% dos desligamentos no mercado de trabalho geral. Então, o índice de desligamento das pessoas com deficiência está muito mais alto do que, né, o outro índice dos trabalhadores em geral. E um outro índice aqui também, que no mesmo período os desligamentos a pedido e com justa causa no Brasil foram de 51,7% entre os trabalhadores com deficiência e de 41,8% no mercado de trabalho geral. Então, vejam bem, né, o índice também muito maior das pessoas que pediram para serem desligadas ou por justa causa. E lá embaixo ainda nós temos um índice, né, o saldo de fechamento de postos de trabalho formais, tá ok? Número de admissões, que é menos o número de desligamentos, ou seja, calcula o número de pessoas que foram admitidas e subtrai pelo número de pessoas que foram desligadas. Ele foi bem mais expressivo para os trabalhadores com deficiência. Em Minas, entre os maiores saldos negativos, está o de pessoas com deficiência física. 10.192 postos de trabalho fechados, gente. 10 mil postos, isso em 2020, né, que é o último dado. Esse dado é do CAGED, tá ok? Então, foram muitos postos desligados, tá ok? Quando você faz o comparativo, né, que é o saldo, essa subtração, o saldo das contratações e desligamentos no período revelou uma perda de 1.566 vínculos de emprego para pessoas com deficiência no Estado, ao passo que houve ganho de 6.906 vínculos para os demais trabalhadores, enquanto aumentou o número de postos de trabalho, né? Em geral, os postos de trabalho para o trabalhador com deficiência, ele reduziu, né, em 1.500, aí foi o índice que alcançamos. Então, tudo isso trouxe para a gente essa preocupação para que a gente formasse esse debate até o mês de agosto.
Então, vamos mobilizar, depois nós vamos passar para todos vocês o calendário das audiências, tá? E é importante que vocês continuem participando conosco aqui desse debate, tá ok? E eu quero aqui também registrar e agradecer a presença do meu amigo Juscelmário, que ontem completou mais um ano de vida, né? Um grande incentivador do trabalho da pessoa com deficiência, sempre atuante e um grande partícipe, né? Está sempre participando aqui da comissão. Então, uma salva de palmas para o nosso aniversariante de ontem, Juscelmário, né? E também quero agradecer a professora Heloísa, da UENG. Cadê a professora Heloísa? Está ali, muito obrigado, professora, nossa professora da UENG, que também tem um trabalho de política aí voltada para as pessoas com deficiência. Obrigado, professora. Então, vamos dar sequência nas nossas falas, tá? Esses dados é só para a gente alertar, e nós vamos trabalhar mais especificamente com esses dados, nós vamos trazer representantes do Ministério do Trabalho em Minas Gerais, nós vamos trazer representatividade das empresas privadas, das empresas públicas. Então, vamos ter um debate aqui bem aprimorado nessa causa, e no evento de agosto nós vamos fechar aqui com propostas, tá, gente? Essa caminhada de agora, de abril até agosto, é para que a gente saia daqui, como a gente fez com as escolas particulares, no ano retrasado, que estavam proibindo ou fechando vagas para alunos com deficiência. Nós fizemos aqui um trabalho na comissão, no final nós reunimos junto com o Ministério Público todas as escolas particulares, junto com o Sinep, e aqui nós criamos um projeto que tem sido aí um marco em Minas Gerais, tá? Para inverter os valores. As escolas que estavam fechando as portas para os alunos com deficiência, hoje estão criando projetos de inclusão, graças ao trabalho aqui da comissão. Somos 5 deputados. Vou continuar aqui, então, vou chamar para o uso da fala, né, a nossa amiga que já está aqui próximo, Rosana Bastos, tá ok? Então, Rosana, por favor. Oi? Sim, deixa só eles terminarem, o pessoal da educação vai falar no final, que às vezes tem alguma resposta, tá ok? Oi? Pode? Boa tarde, pessoal. Eu falo aqui em nome do meu espaço, Inclusive Nós, que é um espaço de divulgação e disseminação da luta da pessoa com deficiência, e represento também o programa PUC Inclusiva, que é da PUC Minas, e que tem um foco na questão da empregabilidade da pessoa com deficiência também. E eu gostaria de dizer o seguinte, me chamou a atenção, quando eu fui convidada para a audiência, o Juscelmar me mandou o convite pelo WhatsApp, o convite vinha falando sobre oferta de cursos profissionalizantes para pessoas com deficiência em escolas. E aí eu vejo que a fala, né, até então, das diretoras, das representantes, elas colocam, elas fortalecem a questão de que o aluno, quando chega na oitava série, né, nono ano, antigo oitava série, ele vai para casa, né, porque ele não tem curso profissionalizante. E aí eu fico perguntando, bom, se ele tem a escolaridade até o nono ano, por que não seguir com a escolaridade no ensino médio? Se ele é capaz, se ele tem condição de fazer, de responder por essa escolaridade até o nono ano, então ele vai normalmente prosseguir para o ensino médio. E aí, quer dizer, ele vai ter a opção de frequentar ou não um curso profissionalizante. E eu fiquei me perguntando, quantas escolas têm oferta de curso técnico para alunos sem deficiência? Qual é o aluno sem deficiência que tem na escola pública, assim, normalmente, curso técnico, de oferta, assim, né, para que ele saia do nono ano e ele possa entrar num curso técnico?
E outro detalhe que me chamou a atenção foi quando a professora Maria Helena, né? Marta, ela disse: ah, os nossos alunos são capacitados, eles conseguem fazer muita coisa, mas as empresas, quando contratam, abrem as vagas e aí não tem as pessoas capacitadas. Esse discurso ele é muito perigoso. Ele já caiu por terra diante dos dados que são oferecidos pelo CAGED e por outras empresas de pesquisa. Não existe mais essa coisa de que não tem funcionário capacitado para ocupar as vagas. Então, quando o deputado mostrou ali que a Forno de Minas está contratando e que não tem funcionário para responder às vagas, isso é uma balela, porque as empresas querem contratar as deficiências e não as pessoas, não o profissional. Eles querem contratar a deficiência que se adeque à oportunidade que ele tem lá. Então, ele quer um surdo para colocar lá no computador, porque o surdo mantém a atenção, fica lá digitando, não desvia a atenção, isso tudo é balela. Ele quer uma pessoa sem um dedo ou dois dedos, ah, não, esse dá para responder a essa vaga. Todos os dias, lá na PUC, lá no PUC, inclusive, e no meu espaço, inclusive nós, nós sempre recebemos uma demanda. A empresa liga e pergunta: olha, eu estou querendo me tornar inclusiva esse ano, então eu quero contratar, você pode, você teria aí não sei quantos funcionários, mas não pode ser cadeirante, não pode ser cego total, não pode usar muleta, esse tipo de coisa. Então, esse discurso que é perigoso e que nós temos que nos policiar em relação a ele, né? As empresas estão contratando deficiências e não profissionais. E em relação à capacitação, né? Nós vemos, sou a favor da escola inclusiva, mas não descarto a importância do trabalho da escola especial. Ocorre que a profissionalização, né, essa questão das oficinas que os alunos fazem nas escolas especiais, elas ficam aquém da questão da profissionalização. Então, profissionalizar, preparar para o mercado de trabalho é uma coisa que vai além da tutela, tá? Além de ensinar a fazer artesanato, esse tipo de coisa. Então, nós temos que nos policiar em relação a isso e quero deixar claro aqui para a secretaria e pedir que a secretaria atente o olhar para esses detalhes. Muito obrigado. Claro. Né? Obrigado, Rosana. Sua fala muito importante. E um dos objetivos dessa audiência é também a gente avaliar as escolas especiais no que tange aí os cursos também profissionalizantes. Né? Por isso que a gente trouxe a fala do Carlos Eduardo, que é uma escola que vem se especializando muito nessa oferta, tá? De cursos profissionais aí para os alunos. Tá ok? Então, vamos passar aqui agora para a Kátia também. Kátia Ferraz, por gentileza, Kátia. Tá? Oh, nós estamos tendo um congestionamento de cadeiras aí, hein? Agradecendo também a Lurdinha, né, que é da nossa assessoria, coordena a nossa área de educação, doutora Thaís Cristiane, aqui também, né? Aqui, muito obrigado. Eu quero aqui, muitas das coisas que eu ia falar, a Rosana falou, me antecipou,
quero reforçar com a Rosana. E aqui, o que eu, quando eu cheguei, o que eu percebi foram escolas de ensino regular. Escolas de ensino regular que necessitam de um apoio educacional especializado para o desenvolvimento de pessoas com deficiência. E o que eu tô, assim, entendendo é que ainda existe um caminho a ser prosseguido, porque eu sou pedagoga, né? Eu até desafio aqui as escolas. Será que as escolas contratariam uma pedagoga com deficiência? Né? Não, será que contratariam uma pedagoga com deficiência que pudesse dar um apoio educacional especializado? Ou mesmo instruir os professores das referidas escolas para poder prestar um serviço de apoio educacional adequado? É, o que eu tenho aqui a colocar também que nas escolas de formação profissional, como que nós podemos, como que pode ser feito um trabalho para que haja a inclusão dessas pessoas em espaços inclusivos? O que é espaços inclusivos, não inseridos? Porque quando você insere, você coloca a pessoa lá, quando você inclui, você acolhe a pessoa com as especificidades dela. Então, quando você inclui uma pessoa dentro de um curso de formação profissional junto com pessoas, cidadãos sem deficiência, você realmente está provocando um crescimento da sociedade em termos de convivência social. Eu entendo, sim, que os professores e os diretores das escolas têm a dificuldade de conseguir apoio educacional, apoio de atendimento no contraturno para essas pessoas. Mas eu defendo exatamente um espaço inclusivo e que possibilite a pessoa com deficiência ela conseguir conquistar pessoalmente o seu espaço no mercado de trabalho. Eu acho que as empresas, o que eu percebo, eventualmente, quando as pessoas ligam e ligam para a gente para saber se tem currículo de pessoa com deficiência para cumprir cota, muita gente, às vezes, chega e pergunta, fala assim, mas me disseram que você ia solucionar meu problema. Eu não tenho que solucionar o problema da empresa. A empresa tem que ter respeito, tanto pelos funcionários com deficiência, quanto os funcionários sem deficiência. Os espaços inclusivos, eles possibilitam esse tipo de coisa. E eu acho que essa mentalidade especial, o aluno, essa nomenclatura especial, a pessoa é aluno. A educação é uma nomenclatura só, se você perceber a linha da todos os parâmetros curriculares, tudo no que diz respeito à educação. Educação é uma coisa só. O apoio especializado, ele é do contraturno. E eu entendi aqui, na fala onde eu pude perceber, que eu cheguei um pouco mais tarde, eu pude perceber o que falta é um apoio logístico para que o aluno não tenha que sair do ensino regular para ter o seu desenvolvimento no contraturno. E eu sou exímia defensora da escola inclusiva, porque a sociedade aprende a viver com uma pessoa que, visivelmente, não tem como esconder a deficiência. Nós não temos como esconder a nossa deficiência, né? E a pessoa com autismo não tem como... aparentemente, as pessoas julgam que ela tenha como esconder, mas não tem. Nenhum aluno aprende da mesma forma. Nenhum aluno que, a princípio, ele está na escola e ele é designado como um aluno regular. O aluno com deficiência tem que ser considerado como aluno regular e como um aluno que precisa do apoio no contraturno. Então, essa realidade onde o aluno sai da regular e para ele ter as oficinas que precisam ser melhoradas, não podem ser uma questão pequena, né, que deixam aquém a sua formação. Se a gente fala de formação, ela tem que ter uma formação tanto a pessoa sem deficiência quanto a pessoa com deficiência. Então, não podemos rotular.
E falar uma outra coisa. Vamos deixar essa nomenclatura de aluno especial de lado. Aluno é uma coisa só. Profissional é um profissional só. A designação pessoa com deficiência, ela precisa ser acolhida por todas as pessoas. Então, a gente precisa fazer esse exercício de empatia, porque todas as pessoas, elas querem uma mesma oportunidade como qualquer outro cidadão na sociedade. Então, a minha intenção é exatamente falar com... complementar a mesma fala da Rosana. Obrigada. Obrigado. Agradeço, Kátia Ferraz, pela contribuição. E aí, antes de chamar aqui o Júlio do CNI, então, eu vou passar para as nossas representantes aqui da Secretaria de Educação. Começo aqui com a Patrícia Queiroz, de Aragão, que é diretora de modalidades de ensino e temáticas especiais. Então, a fala é com você, Patrícia. Boa tarde, deputado. Boa tarde a todos. Se puder, só aumentar um pouquinho o microfone aí da Patrícia. Dá para você chegar um pouco mais perto. Obrigada. Então, boa tarde a todos. Eu começo agradecendo o convite de estar participando, né, dessa pauta que é tão importante para todos nós, principalmente para nós da Secretaria de Estado de Educação, que temos uma caminhada longa, né, e nesse trabalho com os estudantes públicos da educação especial, com os professores. É, aqui, as escolas especiais conosco, escola também regular. E eu inicio, então, só fazendo essa diferença. Nós temos aqui um grupo das escolas especiais e temos também a escola regular, que toda ela, em Minas Gerais, é inclusiva. Nenhuma escola do Estado deixa de atender o estudante com deficiência. Nós temos, a partir disso, nós temos o professor de apoio, o intérprete em Libras, né? A gente dá acesso para que esse estudante permaneça e seja atendido como todo estudante da nossa rede deve ser. E aí, alguns pontos que foram colocados aqui são pontos já de discussões internas que os diretores trouxeram, e que nós levaremos enquanto requerimento, né, para a nossa análise, para que a gente possa focar hoje na pauta, que é a nossa, que é a principal, que é a inserção da pessoa com deficiência no mercado de trabalho. E aí, enquanto todos falavam aqui, né, essa troca é sempre muito rica, porque a mente fervilha, né, fiquei aqui pensando, qual é a parte, né, da Secretaria de Estado de Educação? O que já fazemos por esses estudantes e o que podemos articular a partir de uma rede de apoio de outros setores e continuar esse diálogo. Eu gostei muito quando o deputado traz, né, que vão ser vários encontros com uma culminância para que possamos fechar, então, os encaminhamentos e realmente tornar algo concreto desse trabalho que está se iniciando hoje com essa pauta específica. A Secretaria de Estado de Educação, ela trabalha com um oferecimento para o profissionalizante através da rede escola regular. Uma pessoa nos colocou assim, ele vai até o nono ano e para? Não. O estudante vai até o nono ano e continua conosco no ensino médio. Quando ofertamos o profissionalizante na rede, nós estamos ofertando a todos os estudantes. Nós não diferenciamos quem vai entrar ou quem não vai entrar. Então, essa oferta é garantida. Temos os estudantes que são público da escola especial. Para esses estudantes, as diretoras que estão aqui conosco podem confirmar, fizemos um levantamento do curso FIC, né, através do Pronatec, e que terá início agora no segundo semestre, porque nós viemos da pandemia, essa pactuação com o MEC foi feita em 2019, e nós, então, veio a pandemia, ficou em suspenso. Por que não iniciamos agora, imediatamente, no início de 2022?
porque muitos dos nossos estudantes não retornaram. Tinha a campanha da vacinação a ser feita, então achamos melhor iniciar efetivamente a partir do segundo semestre. Um outro trabalho que a secretaria vem fazendo é o programa Trilhas, que é a oferta, né, da vaga. Há uma inscrição que começou dia 7 de abril e vai até dia 25, e tem, né, na resolução 4719, de março agora de 2022, os 5% reservados aos estudantes públicos da educação especial. Além da reserva dos 5%, esse estudante, quando ele não consegue entrar pela reserva, ele vai pelos critérios gerais, dando continuidade, então, ao processo de inclusão que a rede oferta. Um outro ponto, né, gente, é que esse momento dessa discussão, ele amplia muito para nós repensarmos, conversarmos mais próximos. A educação especial, as escolas especiais, a gente tem mantido um diálogo. A permanência da escola especial, a secretaria não tem nenhuma intenção de fechar escola especial. Alguém perguntou dessa permanência. Nós implementamos 47 unidades do Centro de Referência de Educação Especial Inclusiva, que nós intitulamos CREI, e a proposta é a formação de profissionais que atendam nossos estudantes públicos da educação especial. Então, o CREI ele vem para somar, assim como temos o CAS, o CAP, toda a Superintendência Regional de Ensino recebeu a implementação de um CREI. Nós queremos ampliar, né, esse atendimento, a melhoria desse trabalho junto aos professores que o CREI vai ofertar e que vai chegar lá na ponta, como para os nossos estudantes. Vou fechar minha fala dizendo sobre a sala recurso, que alguém perguntou, acho que a professora. A sala recurso, ela realmente ela pode ser solicitada, né, através do plano de atendimento. Todos os anos, a secretaria faz nas escolas alguns critérios. Um dos critérios que muitas vezes dificulta que a escola receba a sala de recurso é o espaço físico. Então, é preciso que o gestor da escola sinalize que há um espaço físico para que possamos implementar, então, a sala recurso na escola, tá? Na unidade. Esse atendimento ele é também uma política nacional, uma política do Ministério da Educação, e que a gente vem cumprindo desde que tenha mesmo o espaço. O que, anteriormente, a gente tinha o pedido, e muitas vezes era só um espacinho ali, muito pequeno, onde o menino ficava sem o trabalho efetivo. Era só para dizer que tinha. Hoje, a escola nos diz, uma sala de aula, que ela tem um espaço físico, ela nos sinalizando isso, a Coordenação de Educação Especial Inclusiva, que a Suelen aqui vai falar sobre esses espaços com vocês, autoriza esse trabalho. Vou voltar aqui sobre o profissionalizante. O MTI, né, que é o Ensino Médio Integral, ele também oferta cursos profissionalizantes e também recebem os estudantes públicos da educação especial. Nós temos recebemos recentemente uma escola no município de Sacramento. Ela oferta um curso de química e ela tem um aluno com deficiência física, 7 alunos com deficiência intelectual, um aluno com síndrome de Down e um aluno com TEA. Trouxe esse exemplo para vocês, porque para a gente ver que dá certo, sim. Mas é um diálogo constante, escola, né, com órgão central, com superintendência, e nós estamos abertos a esse diálogo sempre. E, mais que isso,
para a proposta que nos traz hoje da inserção do mercado de trabalho, é a gente rever o que, que enquanto Secretaria de Educação, possamos ofertar para que esse estudante chegue no mercado de trabalho, né, capacitado, mas também abrir as outras portas para essa chegada. Não, a oferta do curso por si não resolve. Precisamos que os outros órgãos estejam conosco nessa caminhada, formando essa rede. E assim, enquanto Secretaria de Educação, estamos à disposição, deputado, para vir para as reuniões e para ser colaboradores nesse diálogo. Muito obrigada. Muito obrigado. Agradeço a Patrícia, que é diretora de modalidades de ensino e temáticas especiais aí da Secretaria de Educação. E passo agora a fala para a Suelen Cristina, que é coordenadora de Educação Especial e Inclusiva, também da Secretaria de Estado de Educação, e que também, né, as duas hoje estão representando a Isabela Cavalcante, que é subsecretária de Desenvolvimento da Educação Básica, também da Secretaria de Estado de Educação. Então, Suelen, a fala é sua. Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde, deputado. Então, só complementando o que a Patrícia colocou para vocês, todas as nossas escolas regulares, elas que ofertam, né, os cursos profissionalizantes, elas recebem os estudantes com deficiência, isso não há impedimento nenhum. E com relação às oficinas pedagógicas que citaram aí, né, elas foram reorganizadas e as oficinas pedagógicas, elas têm um caráter de atividade laborativa, não necessariamente profissionalizante, mas ali são trabalhadas habilidades, questões próprias do mundo do trabalho, para que esse estudante também possa ali ter essa noção, esse direcionamento. Então, são atividades pensadas para que eles possam trabalhar habilidades, especificidades, para que eles possam ter a noção do mundo do trabalho, para que eles tenham essa condição desse aprendizado, e também são ofertados os cursos FIC. Então, assim, em todo momento a gente vem tendo um diálogo com as escolas especiais, para que elas possam sinalizar para a gente. Fizemos essa organização, fizemos as diretrizes, pontuamos tudo para elas, para que possamos dar essa sequência a essas oficinas pedagógicas, para que elas sejam trabalhadas de uma melhor forma para todas as escolas, com todos os estudantes ali que possam, né, frequentar essas oficinas pedagógicas, tendo sempre essa visão de propiciar o estudante, né, público da educação especial, essas oportunidades, essas possibilidades, nunca deixando de conversar, nunca deixando de trazer o diálogo para a secretaria, junto com os diretores, eles trazendo para a gente essas demandas, essas questões, a gente sempre ouvindo algumas coisas, o Carlos falou ali também, a gente já está verificando internamente como, né, poderemos atender a solicitação deles, a da Kelly também, a da professora, a da diretora, com sala de recurso também, como a Patrícia bem falou, tendo o espaço físico, havendo a demanda, pode solicitar no plano de atendimento junto à Superintendência Regional de Ensino. Isso também para a gente é muito tranquilo. Então, estamos sempre em diálogo para poder ofertar cursos FIC, que façam sentido para aquela escola que está ofertando, para que sejam pactuações junto ao Pronatec, que sejam adequadas para aqueles estudantes, que possam atender mesmo ao público aqui está sendo destinado aqueles cursos. Então, não há impedimento nenhum. Não, obrigada. Não há impedimento nenhum para que esses estudantes frequentem esses cursos profissionalizantes. Não há impedimento para que eles deem continuidade aos anos de escolaridade, atingindo aí os níveis mais altos, né, da escolaridade que é ofertado pela educação básica, chegando aí também ao nível superior. E tudo isso a gente propõe com diálogo, propondo para que haja sempre essa não exclusão, e sim uma inclusão dessas pessoas com deficiência, dos estudantes públicos da educação especial, possibilitando que eles possam ser inseridos, de fato, realmente, na sociedade, em todas as áreas da vida comum, em todas as áreas que temos aí
tanto profissional quanto social, de todas as ordens aí do ser, né, enquanto pessoa. Ok, muito obrigado, Suelen. Agradecemos a... Agradecemos aí, Suelen, que então é coordenadora de Educação Especial Inclusiva da Secretaria de Educação. Já caminhando aí para o final da nossa audiência, vamos chamar aqui também o Cláudio Oliveira, né, que está representando, é coordenador, né, do CAAD, então, para que ele dê a fala, e a gente encerra com o Júlio também do CNI, que vai dar uma palavra. Muito obrigado, deputado professor Wendel. Em primeiro lugar, eu queria fazer minha autodescrição. Eu sou uma pessoa de pele clara, cabelo curto, preto. Meu sinal da comunidade surda é assim. Ó. Nós, deputada, a Coordenadoria de Articulação e Atenção à Pessoa com Deficiência, nós estamos sempre fazendo um diálogo, tanto com a Sueli, minha amiga ali, quando a gente precisa de alguma demanda. Na própria CEDES, nós temos uma subsecretaria de Trabalho e Emprego. Claro, ele sempre faz esse monitoramento das vagas para pessoa com deficiência. É tanto que eles hoje estão com um projeto lá junto com a UENG, estão criando um curso para o RH, para fazer para o pessoal de RH ter essa consciência, saber trabalhar com a pauta. Também lá nós temos também uma superintendência de educação profissional. A gente está aberto, a CEDES é aberto para o diálogo, para a gente conversar, para que possa essas pessoas com deficiência estar inclusa no mercado de trabalho. Então, a CAAD está sempre trabalhando em prol das pessoas. Então, estamos buscando para o DAD, conversando com os municípios, conversando com os conselhos, para que essas pessoas, de fato, estejam incluídas no mercado de trabalho. Minha fala vai ser rápida, porque nós temos tempo tá prolongando, e nós estamos à disposição na CEDES para ter esse diálogo para a inclusão das pessoas com deficiência. Tá, deputado? Muito obrigado. Obrigado, Cláudio. Então, o Júlio, né, que é fundador e diretor da CNI. Posso tirar a máscara aqui? Sim, por gente, pode. Não, ficou. Eu não consigo falar muito bem. Bom, boa tarde a todos, né? Boa tarde ao deputado, obrigado pelo convite, através da Lurdinha, né, que nos chamou. Obrigado, quero cumprimentar também o pessoal da Secretaria de Educação, o pessoal ligado à educação, a todos aqui presentes, e agradecer de coração mesmo a oportunidade de poder estar compondo essa comissão e podendo ajudar naquilo que a gente aprendeu há tantos anos aí, né? Então, estou há 27 anos na área de educação, educação profissionalizante, e aqui em Belo Horizonte nós temos várias escolas distribuídas aí em vários bairros, especializada na profissionalização em diversos segmentos de idade, aí, né? Pessoal mais jovem, 8 anos, 9 anos, 10 anos, até 20 e poucos anos, enfim, não tem assim um término específico, né? Nem de início nem de término, basta estar alfabetizado que já começa a aprender alguma coisa. E as nossas escolas estão aí à disposição da educação daqui de Belo Horizonte há muitos anos. Nós participamos de vários projetos sociais, a gente tem esse DNA, a gente consegue sempre separar alguma coisa para o benefício de alguém que precisa, né? A gente tem sempre trabalhado com o pessoal de renda bem baixa, né? Pessoas carentes que não têm condição, mas até hoje... nunca pude ajudar essa fatia tão importante do mercado, né? Que é realmente o pessoal com necessidades especiais. Então, hoje, aqui, estou representando o CNI, que é uma rede de escolas, de cursos profissionalizantes, presenciais e também EAD, e também representando o SENAP, que é na parte de inclusão profissional. O SENAP é uma associação, é uma organização não governamental que atua na área do programa Jovem Aprendiz, já 7 anos, 8 anos, e a gente encaminha, então, jovens
para o mercado de trabalho, para trabalhar mesmo nas empresas, no mercado BH. Temos grandes clientes aí, né, que são obrigados a dar esse trabalho para os menores, né, por uma força jurídica, uma força legal, e a gente, então, seleciona esse pessoal para poder encaminhar a essas empresas. Já encaminhamos alguns com necessidades especiais, só não encaminhamos mais porque nós não temos essa expertise ainda, porque, pelo que eu vi, o assunto é muito complexo, e não é assim, né, basta querer ajudar. Sim, ajudar é um grande negócio, mas eu preciso ter um staff, ou seja, pessoas que possam me ajudar a ajudar, né? Então, eu preciso de profissionais que estejam dispostos também a utilizar os nossos recursos, né? Tanto tecnológicos como de recursos físicos, né? Nós temos aí 8 escolas aqui na região metropolitana, em vários bairros aqui, que podem estar abertas para poder atender esse pessoal. Então, hoje, eu não vou falar muito sobre a parte de necessidades especiais, porque eu não sou conhecedor desse assunto. Mas eu tenho uma grande vontade de poder disponibilizar tudo o que eu tenho a nível educacional a favor desse pessoal, né, que realmente deve estar enfrentando um problema já há muito tempo aí, né? Não é de agora, a coisa deve vir muito de longe. Então, assim, na parte de empregabilidade, nós temos o SENAP, como eu falei, uma organização não governamental que trabalha através do programa Jovem Aprendiz, que está à disposição para poder encaminhar esses jovens ao mercado de trabalho. Okay? E na área de profissionalização, a gente está com todas as escolas aí à disposição para poder iniciarmos um projeto que possa vir realmente beneficiar essas pessoas que precisam também. Então, assim, tem algum projeto pronto para isso? Não, não tenho. Mas tenho uma vontade. Vou até confessar uma coisa. Hoje de manhã eu acordei bem alegre, né? Não sei nem por quê, porque eu até dormi mal, mas acordei bem. E hoje de manhã, eu falando no grupo do pessoal lá da empresa, eu falei assim, olha, hoje vai acontecer uma grande coisa na minha vida. Mas eu não imaginava que fosse essa audiência aqui, isso aqui eu vim atrasado, né? Eu tive um outro compromisso, acabei me atrasando, mas eu teria que estar aqui presente, nem que fosse os últimos 15 minutos, para dizer, ó, eu estou aqui, ó, precisar de mim, o que eu puder fazer, estou à disposição. Então, isso para todos vocês que precisarem da rede CNI, de todas as escolas, ou mesmo do SENAP, através da Ludinha, eu estou à disposição e estou ansioso para poder ajudar de alguma forma. Tá certo? Temos vontade, óbvio que não é tudo, mas se vocês também me ajudarem, eu vou conseguir fazer alguma coisa em prol desse pessoal. Basicamente é isso, estou à disposição de todos vocês. Muito obrigado. Te agradeço, Júlio, e com certeza essa disponibilidade é importante, porque o que a gente puder construir, pelo menos aqui enquanto comissão, na Assembleia Legislativa da Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, nosso objetivo é esse, é sensibilizar pessoas para que possam aderir à nossa causa e nos ajudar realmente. E a gente precisa. Essa questão da profissionalização, ela é muito importante, e ter vocês que já têm um know-how com profissionalização na iniciativa privada, também ofertando vagas para as pessoas com deficiência, será um ganho para todos nós. E depois pode contar com essa comissão para essa construção aí, essa disponibilidade que você colocou. Bem, então, para terminar aqui, acho que todos... Ah, sim, não, desculpa, Rosa, tem você aqui também, né? Nossa diretora, por gentileza, Rosa. Não estava inscrito aqui para mim, quase que eu esqueço de você, Rosa. Não, fica à vontade. Gente, boa tarde. Eu estou diretora da Escola Pestalozzi, por um tempo, né? Eu quero só ressaltar um detalhe que eu preciso muito de ajuda. Alguém já falou, o Carlos, meu colega, já deve ter falado da questão de um vice-diretor, para que possa nos ajudar. A gente sabe que o financeiro toma um tempo do diretor imenso, quase mata a gente. Essa prestação de contas deixa a gente com o cabelo em pé. Né? E é uma responsabilidade grande, porque
A gente está lidando com dinheiro público. E a gente tem que ter o cuidado que esse assunto requer, né? E, além disso, a gente precisa olhar o administrativo, a gente precisa olhar o pedagógico. E, agora, nós tivemos a alegria de receber o CREI na Escola Pestalozzi. Então, eu acho muito bem-vindo. Eu acho que Belo Horizonte e região precisa mesmo de formação dos professores de apoio nas escolas. Eu vim lá da escola regular e sei que há uma necessidade de formação lá. Tá? Então, nós precisamos desse vice-diretor para nos ajudar mesmo no dia a dia, nessas tarefas, no olhar para a escola, porque o aluno com deficiência é um aluno que precisa de muito cuidado. É o cuidado com a saúde, é o cuidado com a forma de aprender, que cada um, ele aprende de uma forma diferente. Ele não é igual. Exatamente. Os pais, os alunos também precisam de uma atenção, precisa de escuta, né? A minha sala fica com a porta aberta o tempo todo, porque eu recebo todo mundo lá. Então, a gente precisa ter tempo. E eu tenho trabalhado quase que 24 horas, porque eu chego em casa, aí que eu vou responder e-mail, que eu vou olhar o que está lá. E tenho hoje, na escola, 4 turmas de oficinas pedagógicas de manhã. E eu não dou conta de fechar a escola às 6 horas e chegar 6:30 na escola. Então, nesse período de chegada até eu conseguir chegar na escola, eu precisava de ter alguém, além do professor da oficina, para ajudar a receber esse aluno, conduzir esse aluno. Se ele tiver com algum problema de saúde no dia, porque tem hora que ele dá uma coisa, eu não vou para a sala, quem vai olhar? Entendeu? Eu preciso muito disso. Quero falar também que as oficinas, ela já é uma experiência do Pestalozzi há mais tempo. E essa experiência aqui que o Pestalozzi tem, ela é muito boa, porque já encaminhamos vários dos nossos alunos para o mercado de trabalho. Nós temos ex-alunos nossos no Carrefour, no C&A, Supermercado EPA, Carbel, Outback, Viação Pássaro Verde, Asprom, Colégio Marista e Mila. Tá? Então, nós fazemos um trabalho não só de ensinar a fazer um artesanato, mas o fazer o artesanato, ele está trabalhando a cooperação, ele está trabalhando a responsabilidade de chegar na hora certa, de fazer na hora certa, de usar o material sem machucar ninguém. Né? Isso tudo é muito importante. Então, a gente precisa de uma rede de apoio, porque eu me vejo muito sozinha para dar conta. Eu tenho a ATB, um de manhã, um de tarde, uma escola daquele tamanho. Então, é isso. E quero agradecer também da questão do Pronatec, porque já estava alinhavado e eu estava sem saber se ele viria ou não. Então, nós temos 2 cursos do Pronatec já alinhavado, que é o Cumim, que é o auxiliar de garçom, e o embalador. Tá? E eu tenho uma equipe no Pestalozzi que é muito 10. Ontem nós tivemos uma apresentação de Páscoa lá, maravilhosa, onde eles encenaram toda a questão da Páscoa, do renascimento de Jesus. Né? Então, tivemos contação de história. Então, a gente faz um trabalho bonito, mas a gente precisa de gente para nos ajudar. Eu preciso de mais reforço lá. Está a Suelen, está a Patrícia. E obrigado. Vocês foram lá, vocês conhecem. Muito obrigado, Rosa, diretora aí da Escola Pestalozzi. Bem, gente,
Já encaminhando para o final, quero aqui agradecer, né, a Patrícia Queiroz, que está aqui representando também a Secretaria de Estado de Educação, agradecer a Suelen Cristina, também, né, que é coordenadora de Educação Especial Inclusiva, já agradecer todas as diretoras, diretores que participaram conosco aqui, em especial aí a Rosa e o Carlos, né, que fizeram uso aqui da palavra, mas também todas as outras diretoras, né, que participaram e fizeram também uso da palavra. Quero agradecer aqui todos os representantes que estiveram aqui presentes nessa tarde, né, nessa audiência muito importante. Antes de finalizar, levem o nosso abraço à secretária Júlia, e a gente tem acompanhado e realmente a gente percebe claramente o empenho do Estado nessa melhoria, e é notório. Esses 4 anos houve um avanço muito grande, não só nas escolas especiais, mas na inclusão e na melhoria da educação voltada realmente para os alunos com deficiência. Quero aqui reforçar a fala ali da Rosa, do nosso diretor Carlos, da importância, Patrícia, Suelen, da gente ter um vice-diretor, uma vice-diretora nas escolas especiais, porque o critério que está aí, ele é injusto, né? As escolas especiais não têm o número de alunos da escola regular, então a gente precisa também reavaliar esse critério. Então, eu já levei isso à secretária Júlia em algumas reuniões, né, Kelly, já tivemos a oportunidade de levar isso. Então, por gentileza, reavalie isso, que eu acho que é importante. Essa fala da Rosa eu presenciei em todas as escolas que eu fui, a falta de um vice-diretor, e é humanamente impossível o diretor estar ali o tempo inteiro. Então, aqui a gente vai fazer um requerimento, tá? Os deputados que subscrevem requerem, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, seja encaminhado à Secretaria de Estado de Educação o pedido de providências para que reavalie os critérios para a organização do quadro de pessoal das escolas especiais, com vistas a assegurar que as escolas com número reduzido de turmas possam contar com pelo menos um vice-diretor. Essa iniciativa integra as atividades de monitoramento intensivo por esta comissão da temática inclusão da pessoa com deficiência no mercado de trabalho, no âmbito da Assembleia Fiscaliza Mais, edição 2022. Então, está aqui, este é o primeiro requerimento. Segundo requerimento, os deputados que subscrevem requerem que seja encaminhado também à secretaria pedido de providências para expandir o atendimento oferecido pelas salas de recursos nas escolas estaduais, temática ali trazida pela professora Kelly, e é importante, né, o trabalho que vocês vêm desenvolvendo com maestria. Por gentileza, a gente também solicita que possa ser feita esse atendimento, essa expansão do atendimento pelas salas de recursos. Okay? Segundo requerimento, os deputados que subscrevem requerem que seja feito um pedido de providências para viabilizar o funcionamento das escolas especiais em tempo integral. Há também alguns pedidos nesse sentido, tá, ok? O outro requerimento, os deputados que subscrevem requerem, nos termos do artigo 103, pedido de providências para que promova as condições para que as escolas estaduais especiais contem com pelo menos um especialista de educação básica em cada unidade por turno de funcionamento. Outro pedido também importante das diretoras e diretores aí. E o penúltimo aqui, os deputados que subscrevem requerem, pelo artigo 103 do Regimento Interno, seja encaminhado à Secretaria de Estado, agora a SEGOV, né, e também à Secretaria de Educação e à Secretaria de Planejamento, a CEPLAG. Então, esse pedido é para as 3 secretarias. É um pedido de providência para avaliar a possibilidade de realização de concurso público para professores de apoio, também temática trazida pela professora Kelly, na educação especial, de modo a qualificar o atendimento aos estudantes com deficiência. Esse concurso também é muito esperado, eu tive a oportunidade de pessoalmente levar isso à secretária Júlia, e fica aqui o reforço desse pedido, né, para que a gente tenha esse concurso público para os nossos professores de apoio, que é uma demanda importante e que vai fortalecer o ensino aí. E, por último, também, os deputados que subscrevem requerem, nos termos do artigo 103, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, a SEDESE, pedido de providências para ampliar a oferta de cursos de capacitação voltados às demandas das pessoas com deficiência que concluem o ensino
fundamental, né? Então, a CEDES, esse requerimento é para a CEDES. Então, acho que é importante, né, no final de cada audiência, a gente formular aqui requerimentos e vamos acompanhar de perto para que esses requerimentos possam ter aí grande parte deles, os pedidos aqui atendidos. Então, fica aí esse apelo. Agradeço, então, imensamente a todos que participaram conosco, aqueles que nos acompanharam aqui pela rede social, pela TV Assembleia também, muitos participaram aqui, muitos diretores aqui de forma virtual, né? A gente teve um número grande devido à questão da portaria, pela questão também do Covid, a gente ainda está reduzido, apesar de ter ampliado aqui o número presencial, né? Então, bom ver aqui o número maior de pessoas que não vimos o ano passado, né? Devido à limitação. E fica aí o convite para a próxima audiência do mês de maio, onde estaremos aqui com as quase 500 APAES em Minas Gerais, grande parte virtual, mas estaremos aqui de forma presencial com vários representantes discutindo essa temática dentro da APAE. E vamos ter uma reunião aí, tanto na CEDES quanto na Secretaria de Educação, para que a gente possa avançar no projeto que a gente está construindo aí há mais de um ano, que é ampliar a rede de conveniamento do Estado com as APAES. As APAES estão clamando por ajuda governamental. Nós temos já alguns convênios, é claro, né, do Estado, tanto da Secretaria de Educação quanto também da CEDES, mas esses convênios hoje são insuficientes, né, e os municípios também estão reduzidos na ajuda às APAES. Então, nós vamos trabalhar porque o interesse das APAES é levar para dentro das suas unidades a ampliação de cursos profissionalizantes. As APAES também são especialistas nessa temática, né, Kátia? E estão sedentas. Eu conversei aí com mais de 5, visitei só esse ano aí mais de 30 APAES e todas elas querem aí um fortalecimento do conveniamento com o Estado, né, até para oferecerem mais formação profissional para os seus alunos, tá ok? Então fica todos aí convidados. Muito obrigado a todos, agradeço aqui todas as falas. E bom final de semana, bom feriado aí, né, de Semana Santa a todos. Em maio nós encontraremos novamente e estaremos dando continuidade às nossas reuniões regulares aqui da comissão, viu? Participem mesmo que de forma virtual. Muito obrigado e parabéns a todos vocês. Acho que ninguém quer ir embora, não. Tá bom, né, Odinho?